coletivo. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Fábio, sua família, louvar a Deus por esse ministério, pelos obreiros desta casa, pelos membros, por você também que está visitando essa igreja. Deus em Cristo vos abençoe. Evangelho de Lucas. Evangelho de Lucas, capítulo de número 13. Evangelho de Lucas, capítulo 13. A partir do versículo 10. Pode me ajudar, tá? 13. Versículo 10. Glória a Deus. Tá legal? 13, 10. Quem achou, diga graças a Deus. Ensinava no sábado, numa das sinagogas. Estava ali uma mulher que tinha um espírito de enfermidade. Havia já 18 anos. Ela andava curvada e não podia de modo algum endireitar-se. Vendo a Jesus, chamou a si e lhe disse: mulher, estás livre da tua enfermidade. Então ele pôs as mãos sobre ela e logo, uma outra tradução diz imediatamente, se endireitou e glorificava a Deus. Tomando a palavra o chefe da sinagoga, indignado porque Jesus curava no sábado, disse à multidão: seis dias há em que é mister trabalhar. Nestes, vinde para ser descurado, e não no sábado. Respondeu-lhe, porém, o Senhor: hipócrita, no sábado não desprende da manjedoura cada um de vós o seu boi ou jumento, e não o leva a beber? E não convinha soltar desta prisão, no dia de sábado, esta filha de Abraão, a qual há 18 anos Satanás tinha presa? Dizendo ele isto, todos seus adversários ficaram envergonhados, e todo o povo se alegrava por todas as coisas gloriosas que Jesus fazia. E você diz novamente: graças a Deus. Tome seu assento. Meus irmãos, se tratando de uma santa ceia, a palavra que o Senhor colocou no meu coração talvez não seja aquela que já há uma expectativa no seu coração. A palavra hoje será uma palavra de muita reflexão. Eu queria muito da sua atenção nessa oportunidade. Esse é o último registro que Lucas faz de Cristo numa sinagoga. Vocês perceberam que Jesus está ensinando no sábado. Essa mulher que sofre há 18 anos, ela vai ser curada também nesse sábado. E vale a pena eu ressaltar no início dessa mensagem que tanto Cristo como essa mulher, não obstante ao seu sofrimento, ambos têm prazer de estar na casa de Deus. E o que eu vou dizer à igreja, eu digo com muito pesar, com muita tristeza. Nós estamos vivendo um tempo onde o número dos desigrejados está aumentando, está se multiplicando. Eu estou vendo pessoas enchendo a boca para dizer nas redes sociais:
Eu não preciso ir ao templo, porque o templo sou eu, a igreja sou eu. E eu fico me perguntando, se essas pessoas não vêm ao templo, como que elas têm comunhão com o corpo de Cristo e adoram a cabeça do corpo? Se elas não vêm ao templo, elas não têm comunhão com o corpo e não adoram a cabeça. Eu fiquei me perguntando, quem é que serve ceia para essa gente? Quem é que vai apresentar essa gente para Cristo lá no céu? Se elas apacentam a si mesmas. É bom que está sendo gravado, porque eu sei que muita gente precisa ouvir isso. A gente está vivendo um tempo complicado. Eu fico vendo tanta gente dando tantas desculpas para não vir ao templo. Ah, está muito sol, está chovendo, estou trabalhando demais. E eu percebo que essa mulher, não obstante ao seu sofrimento, ela está indo ao templo, ela está indo à sinagoga. Não é clichê de pregador, mas tem gente agora lutando para respirar. E tem gente saudável dando desculpa para não ir à igreja. E eu quero que você agradeça a Deus essa manhã o privilégio que Ele está lhe dando de estar no templo, em comunhão com o corpo e adorando a cabeça da igreja. Eu vou mexer mais com você e com quem vai assistir esse vídeo, ou quem está assistindo em casa. Se num dia da semana eu não consigo pelo menos vir ao templo e cultuar por algumas horinhas, eu não vou ter prazer no céu. Porque no céu nós estaremos eternamente na presença de Deus. Se é um fardo vir à igreja, se é um fardo adorar, me desculpe, mas o céu não é para você. Porque se você se cansa de pelo menos duas horinhas adorar, imagina ficar eternamente adorando, servindo o Cordeiro. Oh, irmãos, e o que mexe comigo é que um animal irracional tinha prazer de estar na casa de Deus. Você já deve ter lido isso. Até o pardal encontrou ninho. Sabe? Significa, se a gente não quiser adorar, os passarinhos entram aqui dentro e adoram no teu lugar. Mas continua comigo aqui. Existem muitos pensamentos acerca da ação do diabo na vida dessa mulher. Alguém vai dar informação? E quem sabe você leu até a tradução da sua Bíblia, esteja dizendo que esta mulher estava possessa. Mas alguém vai dar informação que esse termo possessão está errado, porque Jesus toca nessa mulher e no Novo Testamento Ele nunca tocou em alguém demoniado. Outra linha de pensamento vai dar informação que, na realidade, o diabo aproveitava da enfermidade dessa mulher para atormentá-la. Mas eu prefiro ficar com o que está escrito aqui. Está escrito que ela tinha um espírito de enfermidade. Pregador tinha aonde? Dentro? Não. E eu vou lhe explicar daqui a pouco, porque ela não tinha o espírito dentro dela. E vale a pena a gente pensar qual era a enfermidade dessa mulher. E fazendo as minhas pesquisas, eu descobri que a enfermidade que essa mulher tinha era uma enfermidade chamada espondilite.
É uma enfermidade que ocasiona o esqueleto axial. Vai causando uma inflamação da bacia até a coluna cervical, tomando a cabeça. Nas minhas pesquisas, eu descobri que essa enfermidade ela é autoimune. O que é isso, pregador? É uma enfermidade que não tem cura. Já se passaram 2021 anos e os médicos não conseguiram detectar a origem desta enfermidade. Essa enfermidade, além de autoimune, ela é crônica, ela é progressiva, ela vai causando uma deformidade. Fica comigo aqui mais um pouquinho. Significa, gente, que essa mulher, ela não encurvou de vez, ela foi se encurvando. Os primeiros meses, os primeiros anos, cada ano que passava, a deformidade aumentava. Quando completa 18 anos, ela está completamente encurvada. E você leu comigo que de modo algum ela conseguia endireitar-se. Se de modo algum ela não conseguia endireitar-se, significa que ela fazia força, ela empregava energia. Quanto mais força fazia, quanto mais empregava energia, ao invés de endireitar-se, a deformidade aumentava. E pensa comigo, e alguém vai dar informação, que a cabeça dela está próxima dos pés. Significa, gente, que a vida dessa mulher gira em torno em olhar, ou de ter dois olhares, para baixo e para trás. Ela olha para baixo e para trás. E vale a pena eu ressaltar que Jesus a chama de filha de Abraão. Significa que ela é uma crente piedosa. E aonde ela está? No templo. Apesar de filha de Abraão, está sob ataque das trevas, e a vida dela gira em torno em olhar para baixo e olhar para trás. Ela vai para a igreja, numa linguagem atual, mas ela não vai sozinha. Ela vai acompanhada de um demônio. O demônio entra com ela dentro da igreja. Isso aqui é interessante, porque cai essa tese de que crente não fica sob ataque do diabo e não fica enfermo. Está aqui a filha de Abraão, que está enferma e tem um espírito de enfermidade. Gente, se a vida dela gira em torno de olhar para baixo e para trás, ela não enxerga a vida pelo para-brisa, ela enxerga a vida pelo retrovisor. Quem veio de carro para essa reunião vai concordar com a minha fala. O retrovisor é pequeno, porque são poucas as vezes que a gente olha para trás. No geral, a gente olha mais para frente. Essa mulher não. Ela não enxerga a vida pelo para-brisa. Ela enxerga a vida pelo retrovisor. O que significa isso, gente? Ela vive do passado. Porque o olhar é para baixo e para trás. E eu vim mexer com você essa manhã. Se o teu passado ainda mexe com você, é porque você não está livre disso. Se o teu passado ainda é um fantasma que rouba a tua alegria, que rouba o teu prazer de orar, de buscar a presença de Deus, isso ainda está muito vivo dentro de você. E no geral, muitos de nós não queremos falar de assuntos do passado. Eu pergunto, que dificuldade você tem de falar de assuntos do passado
Se você enche a boca para dizer que agora está em Cristo e que nova criatura é, e as coisas velhas se passaram, mas esse passado ainda te atormenta. Quem sabe eu estou pregando para alguém que veio de um lar complicado, foi abusado, foi abusada, e você vive culpando a família, culpando alguém. Eu sou assim porque olha a origem da minha família. Eu sou assim porque fizeram isso, aquilo, outro comigo. E vamos lá, gente. O problema não foi o que fizeram. O problema é que você gostou. Teve gente que, ao invés de interromper, deu prosseguimento a determinadas situações. E até hoje, esse fantasma te assusta. Essa situação rouba a tua paz. Volta e meia, você se vê desmotivado, desanimado. Mas eu quero lhe dar um conselho. Eu sei que ainda hoje você vai ter o seu momento de intimidade, de comunhão com Deus. Não tenha vergonha de, quando estiver orando, falar para Deus quais são as suas fraquezas. Porque nos ensinaram a colocar uma máscara e entrar na presença de Deus mostrando as nossas qualidades. Porque eu faço, porque eu trabalho, porque eu me envolvo. E na hora de falar para Deus as nossas fragilidades, eu já vi gente orando e dizendo: tu sabes. Não é tu sabe, é ter coragem de dizer: isso aqui ainda mexe comigo, isso aqui ainda faz as minhas pernas tremerem. Pregador, eu tenho que dizer para Deus quem eu sou, para que Ele me conheça? Não. Ele já sabe quem você é. Na realidade, esse desabafo será libertador para você. E tem hora que Deus quer ver verdade em nós, para nos livrar de alguns cativeiros. Tem hora que Deus quer que a gente abra a boca e digamos aquilo que estamos sentindo, para que Ele nos livre de algo. Ele não quer que a gente fique maquiando a situação, maquiando a realidade. Ele diz para a gente essa manhã: rasga o teu coração, porque não será libertador apenas para você, será libertador também para a sua família. Porque a libertação desse cativeiro vai abençoar quem está perto, quem está próximo. Mas a filha de Abraão está sob ataque. E ela olha para baixo e para trás. E vamos para o paradoxo aqui, gente. A filha de Abraão, que não consegue olhar para cima e contar as estrelas. Tem nome de filha de Abraão, mas não consegue olhar a vida pelo para-brisa. E é complicado. Quando a gente é crente, é membro de igreja, mas a nossa vida está girando em torno disso aqui: olhar para baixo e olhar para trás. E agora que eu mexo mais com você, se ela olha para baixo, ela não conhece as pessoas pelo rosto, ela conhece as pessoas pelos pés. Esse pé rachado é fulano. Não, essa unha encravada, esse pé torto, significa que ela não consegue ver qualidade, porque está sob ataque. Ela só consegue ver defeito. Nada está bom. Desafinou. Não estava legal hoje. Você pode fazer com excelência, mas no final não estava legal. Faltava algum ingrediente a mais.
Parece fora de contexto o que eu vou falar, mas ocorre o dilúvio e está terminando. O dilúvio, Noé vai enviar duas aves, um corvo e uma pomba, um animal impuro e um animal puro. O corvo vai e fica, a pomba não. Por que que o corvo vai e fica? Porque está cheio de cadáveres e ele se alimenta de coisa podre. O problema é quando a gente se torna um crente abutre que se alimenta da desgraça alheia, do fracasso alheio. Eu não disse que não ia dar certo. Eu não falei. A gente na realidade se alimenta da desgraça e do fracasso alheio, porque estamos sob ataque. E é filho de Abraão, e é filha de Abraão, mas se alimenta da desgraça alheia, se alimenta do fracasso alheio. Aonde tem coisa morta, o corvo está lá. Aonde tem carne em estado de putrefação, o corvo está lá se alimentando. Mas ela foi à sinagoga. E fica comigo. Ela está passando, porque a sinagoga tinha algumas alas. Ela passa pela ala dos estrangeiros. Ela passa pela ala dos homens. E está indo para a ala das mulheres. Quem é que está ensinando naquele dia? Não sou eu. Não é o pastor Fábio. Quem está ensinando naquele dia é o Yeshua. E quem está ensinando diz: o Espírito do Senhor está sobre mim, porque ele me ungiu. Quem está pregando naquele dia, João disse sobre ele, dizendo que ele veio para desfazer todas as obras do diabo. Está escrito: vendo-a, chamou a si. Ele interrompe o discurso. Ela passa naquela sinagoga, porque ela já frequentava sem ser notada. Mas quem está pregando, nada passa desapercebido aos seus olhos. E para alguém que passou sem ser notada, ele interrompe o sermão e chama aquela mulher. Isso aqui é fantástico, porque ele vai usar dois sentidos para restaurar essa mulher: a audição e o tato. Ele diz: mulher, estás livre. E toca nela. Há quanto tempo ninguém tocava nela? Há quanto tempo ninguém abraçava? Mas Jesus fala e toca. Ele fala e toca. Mulher, estás livre, e toca nela. Está escrito: imediatamente endireitou-se. Isso aqui, gente, é fantástico. Porque Jesus não apenas viu aquela mulher, mas ele sabia que ela estava naquele estado havia 18 anos. E eu sei que essa palavra é de Deus para alguém. Jesus não só está te vendo, ele conhece a tua história de vida. Ele conhece o teu histórico. Ele sabe há quanto tempo você está sob ataque. Ele sabe há quanto tempo o diabo tem lutado contra a tua vida, contra a tua chamada. E ele me trouxe aqui para falar para alguém: eu não só te vejo, eu conheço a tua história de vida. E olha que coisa linda, gente. Ele toca e o texto diz: imediatamente. Não foi daqui a um minuto, não foi daqui a 10 minutos, imediatamente. O que levou 18 anos para encurvar, imediatamente endireitou-se. E eu vim aqui para declarar que Jesus vai endireitar a tua família, Jesus vai endireitar a tua saúde,
Jesus vai endireitar a tua chamada. Jesus vai endireitar teu ministério. Se você puder levantar as duas mãos, se prepare, porque a tua vida vai voltar ao seu estado original. Eu estou pregando e tem gente dizendo: eu já fui melhor, eu já fui mais dedicado, eu já orei mais, eu já consagrei mais a minha vida, mas infelizmente eu dei brecha, infelizmente eu abri um flanco e o diabo entrou. Eu estou com saudade de quem eu já fui um dia. Aí Jesus me trouxe nessa manhã de ceia para lhe dizer: eu vou endireitar a tua vida, eu vou tornar a tua vida ao seu estado original. Se prepare para voltar a orar como orava, se prepare para voltar a ter revelações da palavra, se prepare para voltar a orar pela madrugada. Eu profetizo essa manhã, todas as áreas da sua vida Deus irá endireitar. Eu quero que você olhe para alguém e diga para ele: esse tempo novo não vai se comparar o tempo da encurvatura. Porque hoje Deus está dizendo para alguém: deixe o passado no passado, porque a partir de agora eu vou fazer tudo novo. Oh, gente, que eu vou falar aqui, mas vale um glória a Deus, pastor Fábio. Se a mulher endireitou-se, significa, gente, que ela voltou a olhar para frente e para cima. Ela voltou a contar as estrelas. Ah, se tiver alguém para receber essa palavra, independente do ataque do diabo, independente daquilo que você esteja sofrendo, a promessa não caducou, a promessa não morreu. Pregador, mas você não sabe o que eu fiz. Não quero nem saber. Pregador, eu sou crente, mas me enrolei. Jesus me trouxe aqui para lhe dizer: isso não mudou a minha opinião ao teu respeito. Enquanto o diabo está te apontando, eu estou dizendo: é minha filha. Enquanto o diabo está te acusando, eu estou dizendo: é meu filho. Tu vai voltar a olhar para o céu e contar as estrelas. Remácia. Olha para alguém e diga: a promessa está viva. Diga: a promessa não caducou. Pastor, estou me sentindo um lixo. Pastor, estou me sentindo indigno essa manhã. E Jesus está dizendo: filha de Abraão, filho de Abraão. O diabo está com tanta raiva, mas eu vou continuar dizendo: filho de Abraão, filha de Abraão. O diabo queria te ver no mundo, o diabo queria te ver agora perdido, perdida, mas o Senhor está dizendo: o meu perdão é completo. Além de eu te perdoar, eu restauro a tua visão. Se prepare, porque depois dessa ceia você vai voltar a ver a vida com a lente de Deus, na ótica de Deus. Chega de olhar para baixo e para trás, porque essa manhã Deus decidiu fazer isso aqui, ó. Parece jargão de pregador, mas se você entender, mas rasga no glória, gente. Ela foi pro culto assim. Voltou para casa? Omente a camanderevácia. Ô, irmãos, aquela enfermidade
causava duas coisas na vida dessa mulher: dor e vexame. Porque quem a conheceu, comentário é: essa mulher não era assim não. Ela era direita. Ela andava de cabeça erguida. Pensa nessa crente sendo zombada, hein? Vai tanto para a igreja e anda encurvada. Deus dela não faz nada por ela. Imagina a volta para casa agora, hein? As vizinhas fofoqueiras. Estou dizendo que até a tua fala vai mudar. Você vai ficar tão otimista que alguém vai dizer: você só vive dizendo que vai dar certo. Tudo para você agora, daqui a pouco eu saio dessa, daqui a pouco Deus me dá vitória. É porque antes eu andava encurvada, agora eu estou vendo a vida na ótica de Deus. Quem já foi a um lugar muito alto aqui, levante as mãos. Talvez alguns não tiveram, mas alguns vão ter esse privilégio de viajar de avião. Você está viajando e de repente o piloto diz assim: 10 mil pés. Olha para baixo, tudo pequeno. É, tudo minúsculo. Imagina Deus lá do terceiro céu. É por isso que a Bíblia diz que ele mede os mares, porque fica tudo muito minúsculo. Quando Deus, sabe, faz isso, ele te endireita e coloca você com a mesma ótica dele. Quando você começa a ver a vida com a lente de Deus, quem fica perto de você fica, sabe, chateado, que você diz: não, isso é pequeno. É porque você não está vendo mais a vida de baixo. Você está vendo a vida? Hoje você vai sair dessa ceia com uma ótica completamente diferente de tudo que está acontecendo. E se prepare, porque você vai contagiar a tua família. Você vai contagiar os teus amigos e vai ter gente dizendo: rapaz, eu quero estar perto de você. Porque eu chego perto de você, você fala tanta coisa boa que eu saio renovado, eu saio restaurado. Oh, levanta a tua mão, libera um grito de glória. Imediatamente endireitou-se, voltou ao seu estado original. Eu sei que é o sonho de muita gente que está aqui, que está dizendo: eu sou crente, mas eu estou encurvando. Eu sou crente, mas ao invés de melhorar, a deformidade está aumentando. E eu estou fazendo força para me endireitar. Quanto mais eu faço força, mais eu atrofio. Porque você está pensando que você vai se mudar. Você está pensando que é na força do teu braço. Você está pensando que igreja vai mudar você, pastor vai mudar você. E não é. E conhecereis a... se pois o Filho vos libertar, então quem é que vai me livrar, gente? Quem é que vai me libertar? Você não está entendendo que o que vai te libertar dessa deformidade é o teu relacionamento com Cristo. Imediatamente endireitou-se e fazia o que, gente? Glorificava quem? Está escrito que o chefe da sinagoga ficou indignado. Eu pergunto, irmãos,
Se acontece um milagre no local onde eu sou chefe, eu estava dando glória junto com essa mulher, dando lugar, rodando, falando em línguas. Mas ele fica indignado. Eu sei que o pastor Fábio não tem essa vaidade. Por que ele fica indignado? Porque o milagre não aconteceu na mão dele. Porque aquela mulher frequenta 18 anos aquele lugar, entra com demônio e volta com demônio. Porque ele é religioso demais. Ele está mais preocupado com a liturgia do que com gente. Ele nada bobo. Olha como esse chefe da sinagoga é tendencioso. Ele fica indignado com Jesus, mas não fala com Jesus. Ele fala para a multidão. 6 dias para vocês virem aqui para ser curado. Imagina alguém dizendo: eu venho todo dia. Vocês vêm logo no sábado. E eu prego para uma igreja bíblica. O dono do sábado está ali. E o chefe. Para quem o sábado foi feito? Está no altar pregando ele. Quem curou aquela mulher foi o dono do sábado. Aí Jesus diz assim: hipócrita. Não desprende no sábado o jumento e o boi. Aí Jesus pergunta: e não leva a beber água? Não convinha eu soltar da prisão esta filha de Abraão? Vai ficar pesado, tá? Significa que o chefe da sinagoga está pior do que essa mulher. Porque você percebeu que ele cuida mais de animal do que de gente. Animal vale mais do que gente. E é complicado quando a gente entra nesse nível de amar coisas e usar pessoas. Eu quero que você entenda que pessoas são para serem amadas e coisas para serem usadas. Quando a gente inverte, é um problema. Ele é tão religioso que jumento e boi vale mais do que gente. Aqui não, só em alguns lugares que para o cachorro compra a melhor ração. Mas vê alguém que há muito tempo não vem para a igreja, não tem coragem de fazer uma visita. Quando morre, faz até culto fúnebre para o gato. Eu estou triste porque o miau morreu. A minha cachorrinha Lessie morreu. E gente, fulano que procurou. Está desviado porque... está embaraçado porque... Aí Jesus dá uma olhadinha para você de religioso. Está mais preocupado com a liturgia do que com gente. E é complicado quando a gente vira um crente, sabe, religioso. Gente não serve, sabe, não tem mais valia. Apesar de que dá muito trabalho lidar com gente. Cachorro não fala, jumento não fala, boi não fala. E às vezes não dá nem para distinguir quando está triste ou não, porque é irracional. Gente não. Terá que dar trabalho? Eu bloqueio. Não quero mais perto. Porque é mais fácil, gente. Se afasta. É muito complicado. Aí Jesus diz o que para ele? Hipócrita. O termo é pesado, né, gente? Só de citar o termo hipócrita é pesado. Eu já prego já há bastante tempo. E dificilmente, pastor Fábio, eu vejo alguém pregando sobre os fariseus. Difícil, estou muito tempo nisso, gente. Porque a gente não quer mexer com ninguém. Soa pesado falar hipócrita. Então a gente usa alguns termos técnicos para dar um cafuné.
Já pensou você virar para alguém e falar: tu é um hipócrita? Está falando o que, irmão? Repete. É? Gente voando pé, voando mão. Mas a classe que Jesus mais combateu foi os fariseus. Jesus, toda vez que batia de frente com ele, dizia: vocês são hipócrita. Hipócrita vem do grego teatro, alguém que representa. Eu preciso contar uma trágica experiência que eu tive. Estava ministrando em Brasília, estava passando na televisão um seriado de comédia e eu via. E a mulher que fazia esse seriado sentou do meu lado no avião. Você não tem noção do escândalo que ela fez. A minha mala, aeromoça, gritando, discutindo. Aí Deus falou comigo: ela é isso aí. Ela não é aquilo lá, não. Aquilo lá é personagem. Olha quem ela é. Lá ela te faz rir e agora você está frustrado. A gente tem a mania muito feia já querer dar nota para as pessoas sem ter comido sal junto. Come sal junto. Sabe? Alguém que representa. Aí eu lembro de um circo que estava na cidade e o palhaço fazia todo mundo rir. E um dia ele foi no psicólogo. E o psicólogo olhou bem e disse: tu é o palhaço. Eu fico rindo tanto com você. E ele disse: eu sou palhaço lá. Jesus teve uma contenda tão grande com os fariseus, que teve um dia que ele foi convidado para ir na casa de um fariseu, e ele fez de propósito, não lavou as mãos. E na hora de comer, o fariseu disse: tu não vai lavar as mãos para comer. Aí Jesus disse: vocês lavam o exterior do copo, mas o interior. E o sermão continua dizendo: não há nada oculto que não seja o quê? E Jesus disse: aquilo que vocês fazem oculto será pregado no telhado. Significa que todo mundo vai ver. Talvez não vai dar para dar glória, mas todo hipócrita Jesus expõe. Porque se tem uma coisa que Deus, sabe, tem contenda, é com gente que representa. Para impressionar. O que Deus ama, pregador? Deus ama sinceridade. Sinceridade vem de sem cera. Era um vaso transparente que não podia passar cera. Dava para ver do outro lado. Sem cera, sabe? Sinceridade, transparente. E eu já prego há bastante tempo. Se eu quiser impressionar alguém, sabe? Acelerar aqui, fazer você dar glória, fazer você pular. A gente tem técnica, tá? É quase 20 anos nisso. Você que vai usar jargão? Mas eu vim para pregar. Eu não preciso mostrar nada para ninguém. Eu preciso só ser fiel ao que Deus colocou no meu coração. Eu digo isso com muito pesar, gente. O hipócrita, ele pode afivelar bem a máscara, pode colocar até super bonde na máscara, mas a máscara cai sempre na hora menos apropriada. Não venda uma imagem que não é sua. Seja quem você é. Seja transparente. Aleluia. Porque nós estamos vivendo um tempo de rede social, não é? Que todo mundo quer postar a melhor foto. Tira 50 fotos para postar uma. Essa vai dar curtida, hein? Essa vai dar comentário. Porque a gente quer vender imagem. Quer vender imagem. E se tem uma coisa que Jesus sempre fugiu, foi de popularidade. Jesus era diferente da gente.
Ele se escondia. Eu não sei se vai dar para dar glória. Quem muito se expõe, morre cedo. O segredo do reino é sempre se esconder. Quando tiver muito aplauso, opa, você está me enchendo demais. O diabo vai entrar nisso. Então, antes que ele entre, deixa eu sair de cena. Que eu não sou ninguém. Quem é ele? Quem faz é ele. Gente, eu vou concluir a minha fala. Tá gostoso, né, pastor? Que às vezes o pregador fala coisa que o pastor não pode falar, senão dá briga, né? E hoje eu vim sozinho, não vim sem nenhum segurança. Pra me ajudar aí. Aleluia! Me desculpe o termo pejorativo, mas está escrito que quando Jesus dá essa contra-resposta, ficaram envergonhados. Eu queria, gente, ter essa sagacidade de Jesus. Porque tem texto na Bíblia que diz assim: e conhecendo o seu espírito. Jesus sempre tinha uma palavra. Eu queria, gente, ter esse bate pronto. Porque tem gente que vem com pergunta já pronta. Tem gente que vem já para te colocar em maus lençóis. Tem gente que vem para complicar você. Problema é que tem dia que alguém vem com espada e tu tá com foice. Você diz que tu quer briga, né? Então vamos. A gente vai resolver isso hoje. Sabe? Eu queria, gente, ter, eu não sei vocês, de alguém vir com uma pergunta e você na ponta da língua e alguém, rapaz. Deixar alguém gaguejando. Depois a gente conversa. Eu lembro que eu fui para a igreja, pastor Fábio, irado com o presbítero. Eu falei: hoje eu falo tudo para esse camarada. E quem é que estava na portaria? Ele. Quando eu cheguei, ele apertou minha mão e disse: te amo. Fui jogando as pedras fora. Dá uma catucada e alguém diga: Deus vai te dar discernimento. Deus vai te dar sabedoria. O que vai ter de gente ficando envergonhada com as tuas atitudes? O que vai ter de gente ficando espantada? Eu pensei de tu erguer a voz. Eu pensei de você tomar alguma atitude. E quando você tem atitude sábia, sabe quem ganha? Sabe quem é exaltado? Eu postei isso alguns dias e repito: às vezes é melhor ter paz do que ter razão. A gente perde para ganhar. Às vezes a gente sai errado para daqui a pouco Deus justificar a gente. Porque se Deus conhece a minha verdade, para que eu vou ficar fazendo força? Que alguém, sabe, acredite em mim? Porque tem gente que não acredita. Tem gente que já declarou guerra a você. Tem gente que já não vai mais com a tua cara. Todo esforço que você fizer vai ser inútil. Então, ignora. Trata bem. Ora pelos que vos perseguem. Bendiz os que vos maldizem. Se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se tiver sede, dá-lhe de beber. Eu vim dizer para quem vai participar dessa ceia: seja diferente, faça a diferença. Faz diferente. Faz diferente. Porque se você não fizer diferente, você vai ser igual. Vai ter diferença nenhuma. E deixa eu concluir aqui, gente. Ficaram envergonhados e o povo glorificava pelas coisas gloriosas que Jesus fazia. Olha o que Deus falou comigo para a gente concluir a fala. Pare de focar nos opositores. E se você
fizer um rápido cálculo, eles são a minoria. A maioria se alegra. A maioria está torcendo. A maioria está dizendo: eu estou alegre pelas coisas que Deus faz em você e através de você. Se você focar nos hipócritas, nos opositores, perde sono, perde apetite, fica com problema na saúde, pressão baixa, pressão alta. Essas pragas são os verdadeiros ladrões de alegria. Tira teu desejo de orar. Você fica, sabe, depressivo. Aí Deus lhe trouxe aqui para lhe dizer: foca nessa gente não. Tem uma multidão dizendo: canta, que quando você canta eu me alegro. Prega, que quando você prega eu me alegro. Até o teu aperto de mão me renova. Até o teu abraço me faz bem. E você aí focado na turma do contra. Você dando atenção para quem não merece um minuto da tua atenção. Você perdendo tempo com quem não merece que você perca nem segundos do teu tempo. Eu tava lendo isso ontem. 5 vezes Sambalat e Tobias mandou mensagem. 5 vezes receberam a mesma mensagem: estou fazendo uma grande obra, de modo que não poderei. Se vocês estão desocupados, o problema é de vocês. Eu estou com espada e colher de pedreiro na mão. Com um meu guerreiro, com a outra eu construo. Com um meu guerreiro, com a outra eu construo. Com um meu guerreiro, com a outra eu construo. E eu quero declarar que esse ano será um ano que você não vai dar ibope para os opositores. Vai ter gente mandando até recado: e aí? Ele não fala, não fala não. Teu nome não é nem citado. Eu que fui lá falar teu nome, eu disse: não falo esse nome aqui, porque não faz bem. E muda até o ambiente falar esse nome aqui. Eu profetizo, gente, que hoje você vai sair daqui com a tua vida tendo uma outra ótica de tudo. Você recebe? Glória a Deus. Coloque a mão no ombro de alguém e diga para esse alguém: hoje, todas as áreas da sua vida, Deus vai endireitar. Se você puder liberar pelo menos 30 segundos de adoração. Oh. Aleluia! Eu vou orar por você agora, bem baixinho. Vou orar por você agora. Aleluia. Aleluia. Oh, aleluia. Oh. Curve a sua cabeça. Curve a sua cabeça. Feche seus olhos. Eu já vou orar. Vou orar. Eu sou tua casa, tua morada. Eu sou teu lar. Muitas coisas. Eu sou tua casa, eu sou teu lar. O teu perdão é com, teu perdão é com. Ele sara minha alma. Ele sara minha alma.
nosso Deus e nosso Pai. É manhã de ceia, Senhor. É manhã de alinhamento. É manhã de ajuste. Eu sei que a palavra é um tanto pesada. E eu não estou aqui para dar show de espiritualidade. Longe de mim. Longe de mim achar que eu sou melhor do que alguém aqui. Mais santo. Eu sei das minhas limitações. E nessa manhã, junto com a igreja, eu quero lhe pedir, Senhor, nos endireita. Às vezes a gente já tem um certo tempo de caminhada e a gente se acomoda. E o diabo sempre aproveita esse momento que a gente relaxa. Ah, Senhor, faz o nosso coração arder de novo. Nos atrai para o teu altar novamente. Oh, meu Deus. No nome de Jesus, Pai. No nome de Jesus, coloca as coisas no lugar. Nós não estamos aqui para culpar ninguém. Como diz a canção, o maior vilão sou eu. O apóstolo Paulo gritou dizendo: miserável homem que sou. Ah, mas nos transforma essa manhã. Nos transforma a imagem do teu filho. Queremos sair desta ceia resplandecendo a luz de Cristo. Queremos sair desta reunião refletindo a tua glória. Paulo diz: e nós não somos como Moisés, com o rosto descoberto, refletimos a tua presença. Oh, meu Deus, eu quero entregar a tua noiva, eu quero entregar a tua igreja nesta manhã em tuas mãos. Eu sei que enquanto eu oro, tem gente restaurando o altar que está em ruína. Oh, enquanto eu oro, tem gente, Senhor, se arrependendo. Tem gente dizendo: Deus, eu não quero mais. Oh, eu quero viver uma nova vida. Dereman, dereva, Sarabia. Oh, eu quero entregar a tua igreja, Senhor, uma vez mais em tuas mãos. Confirma a tua palavra no nome de Jesus.